entrada aqui do Parque Lagoa Azul, comunidade Boa Esperança, 7 km de ramal. Fala que é muito top aí, hein? Pelas fotos aqui, foto antiga, né? Que tá rasgado. Ó, tem essa Lagoa Azul aí. Muito show, nós vamos lá conhecer. E aí, amor? Olha aqui esse pujareiro. E a entrada? Provavelmente eles vendem churrasco. Olha aqui, amor. Mostra. E a entrada? Aqui é a entrada. 200 metros daqui você chega lá. Tem restaurante, tem o fervedouro e tem a cachoeira. Olha só, chegamos aqui na entrada do fervedouro e do Lago Azul. E olha o que eu encontrei. Cara, um pé de murici. Ou muruci. Depende de quem tá falando. Ai, eu amo muito essa fruta. Oh, uma delícia. Olha aí pra quem sabe servir o meu vídeo. E vou mostrar pro seguidor. Tô tirando o pé. Aqui é um dos lagos. Não pode tomar banho, tá manutenção. Azulzinha. Ela é azulada, né? Quando começa a banhar, como é argila, começa a ficar branco. O segredo é não colocar o pé. Como assim, amor? Colocar o pé no fundo. A mãe já quer se deitar. Muito bonito, a paz, a imensidão. Imagina isso aqui. Muito cheio de bom. Gente, show de bola.